Depois de tanto amor, de tanto beijo gostoso, de tanto cheiro cheiroso, nós brigamos. E foi uma briga fatal. Ela disse, acabou-se. Eu disse, isso mesmo, acabou-se tudo. E nós dois ficamos mudos, sem vontade de falar. Cada um fez sua trouxa. E na hora da despedida, nós nem se olhamos. Mas xinguemos o que podia xingar. Ela disse, eu te detesto, eu te desprezo, baba de sapo seco, mandiga de cururu. Tu vai pro norte, eu vou pro sul. Nunca mais quero te ver. Nem lavado, nem pintado por perto do meu quintal. E se contigo eu sonhar, levanto e faço 3 cruzes. Cruz, cruz, cruz. É pra eu nunca te lembrar. O Brasil é muito grande, dá bem para nos separar. E na hora da partida, ela engoliu 2 soluços. E eu engoli tem uns 4. Mas aí, ó, taquei o pé no mar. Mas outro nós encontramos e ninguém quis disfarçar. Eu parti para arribar dela com aquele fogo no olhar. E ela me deu um abraço, me apertou num arroxo. E se eu fosse um cabo frouxo, estava aqui de 2 pedaços. E foi tanto beijo gostoso, e foi tanto cheiro cheiroso, que nós pensamos, o Brasil é bem pequeno, não dá para nos separar.